Opa, e aí pessoal, beleza? Bom, estamos aqui então para continuar com a nossa série de StarCraft Brood War. Então, vamos então para a missão 4. Bom, então a 5 já está aberto porque deu um erro de gravação e eu tive que começar de novo. Então, essa missão aqui vai ser bem rapidinho, se eu não me engano. A gente vai ter que recolher dados. Se eu não me engano, essa palavra significa recolher dados. Dados de discos da Network Confederada, né? Que é pra ser o nome da força inimiga. Tá, que legal, tá travando geralzão aqui, cara. Sério. Pera aí, deixa eu tentar fazer isso aqui. Caraca, tá travando tudo, velho. Pera aí, rapidão, já volto. Ready, aim, fire. Ah, é. Então, além desse StarCraft, acho que vocês já devem todos conhecer, né? Tem o StarCraft 2, né? Tem o Diablo, tem muitos jogos legais da Blizzard. E eu queria falar um pouco sobre essa empresa aqui, porque é uma empresa que eu admiro muito. Eu jogo esse StarCraft há 7 anos, o antigão. E o StarCraft 2 eu joguei pelo menos uns. Não sei, velho. Joguei por alguns meses. Não foram tipo 2 meses, foram 6, 7 por aí. Foi bem interessante jogar aquele jogo lá. E, né, cada jogo que eles fazem depende, né? Às vezes leva menos tempo. Opa, peraí. Às vezes leva até 12 anos pra eles criar um jogo, mas eles desenvolvem vários jogos ao mesmo tempo, né? Acho que são dois ao mesmo tempo, né? Mas a cada jogo que lança é uma evolução muito grande mesmo. Por exemplo, do StarCraft 1 pro 2. Teve uma diferença muito de mecânica de jogo. Os gráficos não ficaram 30 vezes melhor do que o StarCraft 1. Mas né, tudo tinha sua época. O StarCraft Brood War foi um sucesso, cara. Pelo que eu me lembre. Legal, tem um monte de bicho aqui. Spawnou bicho do nada aqui. E agora a gente tem que ir aqui, né? Pra lá que a gente vai. Só que antes a gente tem que vir atacando, né? Porque eu já expliquei porque eu uso o A pra andar por aí atacando, porque, né? Vocês estão ligados qual é que é? Beleza. Ah, tá. E o que mais? O que eu ia falar? Ah, é. Alguém assiste Pokémon aqui, né? Tenho certeza que alguém assiste Pokémon aqui. Eu já assisti e é bem legal, cara. Inclusive tem jogos, né? Pokémon XY e tal. Jogos muito legais. Agora, é uma coisa assim de, né, que você pensava, ou pelo menos já tive uma ideia de pensar alguma coisa. Você pensou que poderia ter pensado. Coisas filósofas aqui, coisas de filósofo. Já pensou em estar no mundo Pokémon? Tipo, você recebe, sei lá, 10 Pokébolas, uma Pokédex e sai capturando monstro por aí, cara. Tipo, é genial, tá ligado?
ficar bem. E aí, imagina só. Mas assim, imagina assim, qualquer jogo que você goste, assim, imagina se tudo fosse real, cara. Ainda mais com esse óculos Rift que eles lançaram, né? Dizem que dá tontura, mas eu nunca não tenho dinheiro pra comprar aquele bagulho lá e, né, nem sei como é que é. Ok, então eu vou dar aquela cortadinha de leve só pra mim chegar aqui porque é o objetivo, né, que a gente tem que chegar ali. Valeu, já volto. Bom, voltamos e nossa senhora, eu levei algum tempinho pra chegar aqui, cara. Tive que fazer um monte de esquema, tive que usar um teletransportador pra vir daqui pra lá. Opa. Bom, a gente tá acessando os esquemas agora, né? E transferência. Beleza. Ok. Então, mais uma. Pera aí. Ai. Mais uma missão concluída. Ih, meu Deus, tá travando tudo. Por que trava aqui? Já volto. Bom, então, depois de ter destravado tudo dito, vamos lá. Então, terminamos mais uma missão aqui do Terra. E essa missão aqui vai ficar para a próxima, porque já deve ter dado alguns minutos aí. Eu vou tentar diminuir o máximo de tempo de vídeo do StarCraft, porque é bastante tempo que você tem que construir uma base, botar os carinha para pegar minério, construir os carinhas, treinar, para começar o ataque ao inimigo. Isso leva algum tempinho, então eu vou tentar acelerar o máximo que puder. Nesse aqui não precisei porque eu dei um corte super master blaster mega super hiper mega, e aí eu não necessitei de acelerar. Então é isso aí. Se você gostou, por favor, deixe o seu gostei e o seu favorito. E amanhã tem vídeo de novo no canal, é só você passar aí para dar uma olhada. E é isso aí. Inscreva-se, compartilhe no Facebook e tchau.